Olá, eu sou a Gabi. E eu sou a Clara. E hoje a gente vai reagir ao canal 7 Minutos ao vídeo Rap do Rock Lee, Naruto, A Força da Motivação, Nerd Hits. Vamos lá? Tenho minha cabeça erguida, perdendo ou ganhando. Eu era o único que acreditava no meu sonho. Na prova Chunin contra Gaara, tava me esforçando. Mas todos viram que eu não conseguia acertar um soco. Então juntei minha força e chutei de novo. Apanhei, fui contra e tentei o dobro. Desviei da areia e fiquei no topo. Kai Sensei falou pra eu tirar os pesos do corpo. Fiquei mais rápido, ninguém me viu. Impossível de ver, impossível de tocar. Mas quanto mais eu bati, ele se defendia. Não importa, nunca vou parar. Nem com a Lotus primária, com toda a minha força, vou conseguir te derrotar. Motivação. Mesmo quando quebrar meus pés, mesmo quando quebrar minhas mãos, mesmo quando eu estiver no chão, mesmo caído, vou me levantar. Cai, vai se orgulhar. Pra eu parar de lutar, cê vai ter que me matar. Quanto mais eu tentar, eu sei que vou conseguir. Eu nunca vou falhar. O meu nome não é Rock Lee. E hoje eu vou provar que um fracassado pode se tornar ninja lendário. Somente com Zenjutsu eu serei. De chance de sobreviver. Gai, além de ser meu professor, é meu amigo. Sabia que eu podia morrer. Falou, vou cuidar de você. Se você falecer, a vida não vale nada. Então morro contigo. Eu sempre estive preparado pro pior. Continuarei no meu caminho sem desviar. Não preciso de dom natural pra ser o melhor. Com esforço físico, um gênio eu posso me tornar. Já sofri, eu já resisti. Eu já venci, mas eu já perdi. Com Gai tem energia, eu aprendi. Que amanhã tenho que. Se eu fizer 1000 flexões, eu vou ter que dar 2000 saltos. Se eu der 2000 saltos, 3000 vezes vou bater. Vou lutar por todos que eu já perdi. Vou lutar por todos que eu tenho medo de perder. Quanto mais eu tentar, eu sei que vou conseguir. Eu nunca vou falhar. O meu nome não é Rock Lee. E hoje eu vou provar que um fracassado pode se tornar ninja lendário. Somente com Zenjutsu eu serei. É, e nessa luta aqui ele consegue tirar um sanguezinho do galo. Uhum. Cara, eu vou pra caraca. Não, porque eu já sabia da história, né? Porque a gente viu aquele. Uhum. Eu tinha cheio. A história eu do cheguei rock nessa parte. É. Eu já tipo, conheci eu vi a história ali. Do rock. Eu não sei depois daquele que eu já vi. Eu só não sei depois do clássico. 70 primeiros. Sei lá. Mas. É um pouco inspirador, assim, né? É. Porque. Naruto em si é um anime inspirador, assim. No meu ponto de vista. É um pode anime ser. Super é porque eu nunca inspirador. Não terminei, né? Nem um terço, eu acho. Mas. Não, porque. Se fosse eu, tipo, teria largado tudo. Uhum. E assim, é inspirador vendo. Vai inspirar minha vida? Óbvio que não, porque eu sou uma acomodada de primeira, mas. Mas é muito legal, tipo, é muito. Quando você vê a música, então. Tipo, mexe muito com você. Dá um negócio, tipo, a cara. A música com as imagens uhum. E com o que ele passou. Nossa, e quando entra num. Ele fica. Meu Deus, já deu até um negócio assim, tipo, bora pra lá. É muito cara, bom, é muito bom. É muito legal. Gostei. Então é isso, gente. Esse foi o React de hoje. A gente espera que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aqui no like, se inscreve no canal se você não é inscrito e comenta o que vocês acharam. Compartilha também que ajuda muito. Uhum. Valeu, gente. Bye. Bye.